E eu sou a Lucilene, professora, mãe e etc. E vim aqui mostrar esse vídeo para vocês. Sou conhecida aqui em Guaraí como carioca. E eu levantei, ainda tô com essa cara assim, né? Já acabei de levantar e vou mostrar para vocês hoje uma receita de um bolo para que seja bem rápido, um lanche, aqui vai ser o café da manhã, né? Para deixar para meus filhos, que eu tô voltando para a escola hoje, e eu vou deixar para vocês esse bolo, uma receita super fácil, todo mundo dá conta de fazer, e assim, para ser rápido mesmo, né? Porque vou deixar para eles o bolo prontinho, vou para a escola e espero que hoje seja um dia maravilhoso, melhor do que foi ontem. Um beijo. Bem, pessoal, agora eu tô indo ali na escola, tô no Colégio Militar, aqui de Guaraí, vou começar a trabalhar, né? E eu deixei o lanche pronto. Vocês observaram tanto que foi fácil, né? Muito prático, rapidinho, não demora nada, tá? Então, eu tô indo lá, obrigada pelo assistir o vídeo até aqui. Comente, compartilha, gente, tá? Ajuda aí, né? Dá uma força. E isso aí, muito obrigada por assistir o vídeo todo e até o próximo.